acaba de conferir a chegada do cantor Raí da Saia Rodada. 39ª Expo de Janaúba. Confira as imagens agora do cantor Raí Saia Rodada. Vamos completa. Isso não é traição, isso é raiz, saia rodada! Fala comigo, bebê! Tá bem? Perfeitamente bem. Raí, fala pra gente como é que são as novidades, principalmente agora no tempo de São João. Coisa boa, primeiro lugar, quero agradecer a galera de Traga Raiz Sarradara mais uma vez de Janaúba. Minha segunda vez aqui nessa terra maravilhosa, dizer que estou trazendo muita novidade pra galera, muito forró, muito tapão na raba, né? Que a galera gosta bastante e a gente vai mandar ver aí pra todo mundo. Fala pra gente aqui com exclusividade um projeto seu que já está estourado no momento. Agora sim, acabei de lançar meu novo álbum, vou divulgar o áudio. Ah, graças a Deus a música tá andando muito bem, não só a música, como o álbum completo. E só agradecer a galera e pedir pra que a galera acesse mais. Ouça mais, escute mais na sua plataforma preferida e manda brasa aí. E o Cheiro do Mato, pressão. Cheiro do Mato, música também que tá aí arrebentando na novela Pantanal. E espero que a galera aqui de Minas Gerais curta bastante, porque também ela é um carro-chefe do nosso show. Faz um som pra gente. Um cafezinho quente, cheiro do mato, o sol iluminando o meu sertão. Vambora! É Raíssa Rodada, boneca Jaíba. Tchau!